Primeiro, é uma palavra que eu falo muito, é merecimento. Então, o jogo contra a Ponte Preta, a gente mereceu o resultado, nós merecíamos um resultado melhor contra o Londrina também, mas eu me apego bastante em desempenho e transformar os números do desempenho em resultado também, que é aquilo que nós precisamos. Só que esse bom desempenho que nós tivemos nesses dois jogos gera confiança para nós, para a comissão técnica, para os atletas, e cria-se uma expectativa para o torcedor também, porque a equipe ela voltou a jogar um grande futebol. E especialmente nesse jogo contra o CSE, um confronto direto, em que nós temos que fazer um jogo equilibrado, um jogo seguro, um adversário que tem qualidade. O Roberto Fernandes vem de 5 resultados positivos de invencibilidade. É um adversário que no início da competição, quando eu estava no Sport, a gente colocava o CSA pelo investimento e pela qualidade do plantel, brigando pelo acesso. Então é um jogo extremamente difícil pela qualidade individual e a forma como o CSA joga. E nós fazer o nosso jogo, produzir, ter essa confiança, aproveitar o fator local, mas com desempenho, com equilíbrio, com maturidade. E de fato, é a oportunidade para outros atletas, e esse meu discurso que eu falo aqui, eu falo para eles também, que eventualmente atletas que não foram lá para Londrina, que não estavam na relação, eles podem iniciar a partida agora, é oportunidade. Então eu não fico lamentando a perda dos jogadores que a gente perdeu por cartão amarelo e procurou achar já a solução para o próximo jogo. Então é oportunidade para outros atletas. Para eles fazerem um grande jogo e contribuírem com a equipe para a gente conquistar o resultado.